amor e nos seus olhos chorar. Olá, gente, vamos a mais uma videoaula. Hoje vou fazer para vocês a videoaula da música Valsa das Flores, né? Música do Teixeirinha, né? Teixeirinha e depois regravações aí por outros artistas também. Mas é uma música legal para aprender, uma valsa bem, dá para fazer de uma maneira bem dançante aí para bailão, fica muito legal, ok? E então vamos à videoaula de hoje. Ok, a videoaula desta música, então Valsa das Flores, né, Teixeirinha. Vou passar ela aqui bem detalhadinho, fica fácil de tocar. Ela é feita no tom de Fá maior, né, eu tô usando uma valsa aqui, valsa de uma sampleada, né. O ritmo é 170, tá, 170. E o som aqui é acordeão. Esse acordeão também é um acordeão sampleado, né? Sempre eu lembro que se você precisar de ritmos e sample, pode entrar em contato com a gente, que a gente tem bastante ritmos e também sample disponível para venda, tá bom? Para qualquer modelo de teclado. Aí também temos teclado para vendas, tá? Vários tipos de teclado aqui a gente tem disponível para venda, já entregamos ele sampleado, prontinho para você usar, ok? Mas vamos ao que interessa, que é a videoaula. Começando aqui, ó. Repete. Aquele finalzinho lá. É importante você cuidar, observar muito bem a colocação dos dedos, tá? Porque isso é importante. Se você não colocar os dedos certos, você não consegue. Principalmente naquela parte que faz... ela é muito rápido, então... dá para tocar legal, até um bom exercício para os dedos, né? Mas precisa colocar eles da maneira correta. Então só você cuidando aqui, ó, na escala do Fá, né? Para ficar legal. Ok? Então esta é a videoaula de hoje.